UFC Rio, se tudo der certo, o Glovão campeão. Porra, mas eu acho que ele aposenta. É informação tipo aquela do Habib, assim? Não. Eu acho. Eu já tinha achado a primeira vez, entendeu? Mas aí eu conversei com ele, eu falei... Ele tinha vontade de fazer um Fight Week como campeão, entendeu? E entrar. E tal. Não sei o que. Eu acho que ele já fez. Eu acho que ele vai... Eu acho que ele vai aproveitar e vai dar... Vai usar a torcida e tal, não sei o que. Ganha o cinturão. E se aposenta campeão. E abre caminho pro amigo jogar na de cima. Glovaço, né? Já pensou? Abre caminho pro Poatan na de cima, que frame pra isso tem, né? Porra, bicho é bruto, vai, né? Vai sofrer no corte de peso na de cima. É. Gigante, cara. Gigante, gigante, monstro. Gigante, é. Gigante. Glovão disputando o cinturão no Brasil, já pensou, cara? Caramba. Eu tenho uma pulguinha atrás da orelha que ele ganha esse cinturão, bota as luvas no chão, agradece todo mundo. Eu acho que sim. Se aposenta campeão, merece, né? Vai coroar a história do cara, tá ligado? Eu acho. Eu acho que nada mais justo do que isso acontecer, tá ligado? Exatamente. Eu acho que, na verdade, eles estão desenhando isso. Se eu fosse arriscar, eu acho que é exatamente isso. Ou ele ganhando ou perdendo, mas ele ganhando, se aposentando assim, e o Alex sobe. Eu acho que eles estão desenhando assim. Se eu fosse arriscar, eu apostaria nisso. I felt great nesse fight, I did everything right. Eu posso falar português? É, muito rápido. E a verdade, eu sou muito forte para a minha saúde, para a minha própria saúde. E é hora de parar, cara. Eu vou deixar, vou botar minhas energias. Nosso cara novo, o Poatan. Eu acho que o Poatan vai segurar o cinturão dele por algum tempo. E depois ele vai subir pro meio pesado. Com certeza vai ser campeão dessa categoria.